acredito que não foi convidado para esta festa. Solte todos eles! Meu pai veio para seu belo país quando eu era criança. Ele tinha ouvido falar do mítico Vibranium. E de início, o Black Panther ouviu meu pai. Mostrou-lhe Wakanda. Solte-os! Meu pai pediu um presente para salvar a nação moribunda dele. Mas o Black Panther disse que não tinha um Vibranium para dar. O seu pai não pediu! Ele exigiu! Ele ameaçou! E Azuri, o sábio, disse não! Não disse apenas não, Alteza. Ele cortou a garganta do meu pai e o deixou se esvaindo em sangue no chão em que você está pisando. Aquele Panther está morto. Então, você vai ter que se vingar. Você e o seu povo. Terminem o trabalho, rapazes! Aquele psicopata matou-os e fugiu. Adeus, querido príncipe. Shuri! Onde você está? Onde vocês estão? Mataram ele! Vá para um lugar seguro! Ah!
Você achou mesmo que era só isso? Eu precisava de uma apólice de seguro. Okoye, estamos indo para casa. Minha irmã precisará de atenção médica. Sim, amado. E busque os parentes próximos dos técnicos do laboratório. Farei isso. Klaw pagará por isso. Eu prometo. Estou aqui. Você tinha algo para me dizer? Eu não podia ficar de braços cruzados sabendo o que o Klaw fez. O que você viu ele fazer? A barreira que ele criou, eu... Então invadi seus meios de comunicação. Ele está falando com a cientista suprema da AIM, Mônica Rapatini. Acho que deveríamos escutar, né? Conecte-nos. Eu fico de olho em todas as minhas operações, Ulysses. Os relatórios dos seus subordinados são, no mínimo, preocupantes. Você destruiu um patrimônio histórico, correto? Eu mandei uma mensagem. Agora o Wakanda sabe que a AIM não vai recuar até conseguir o Vibranium que merecemos. A antiga Wakanda sabia mais sobre o Vibranium que qualquer um que eu conheço. Você pode ter acabado de queimar milhares de anos de pesquisas e registros de experimentos. Talvez eu só acredite mais na capacidade da AIM do que... Estou montando um exército para combater uma invasão alienígena a qual ninguém acredita que possamos sobreviver. Seu trauma paterno não é problema meu. Como é que é, sua? Você está demitido. Boa sorte em sua cruzada contra o Panther sem a minha proteção. Homens, fomos abandonados. Mas não importa. A história mostrará quem são os vitoriosos. O que não nos for dado, nós tomaremos. Ataquem a colina de Vibranium! Maninho, a colina! Ele realmente está atacando a colina! Então ele é tão imprudente quanto vulnerável. Os Avengers e eu vamos detê-lo. Por favor! Eles não podem ter morrido em vão! Eu prometo.
Shuri, o que está acontecendo dentro da colina? Chloe e seus seguidores se entrincheiraram atrás dos seus dispositivos FES. Algum wakandense está lá com eles? Ninguém trabalha nas minas. Vibrânio não processado é tóxico para o corpo humano. E quer que a gente corra direto para lá? Quero Chloe e seus homens fora das minhas minas. Temos pílulas de nanotecnologia para o resto. Se o Chloe ativar todos os FES dentro da colina, ele adulterará o Vibranium na fonte. Não vamos dar uma chance a ele. Doutora Rapatini pode ter acabado com o Chloe, mas ainda não acabou com o Wakanda. Ela enviou tropas da AIM para Birnin Zana. Enquanto o escudo estiver ativo, a cidade ficará segura. Não podemos deixar Chloe envenenar a colina de Vibranium. Esta é a porta que a gente tem que derrubar? A mais próxima do dispositivo FES, sim. Que tal deixar claro ao Chloe que chegamos? Questão de educação. Pelo reino inconquistado! Estes mecanismos são ativados cineticamente. Atingi-los de longe não terá efeito. Vamos derrotar todos eles! Ah!
Yeah. Tem o Black Panther e os Avengers. Não deixem que se aproximem dos fãs. Já está desesperado, Claw? Você perdeu o jeito. Continuem! Não deixe os capangas do Claw nos impedir! Tudo está aqui. Tudo aquilo que você disser será. Uma ajuda seria útil. Sua jornada acaba aqui. Vamos acabar com seus fãs, Claw. T'Challa, Claw está carregando os fãs. Logo acabaremos com eles. Não, enquanto eu governar.
Jason já caiu. Pelo poder do trovão! Sua morte. O Cor fez alguma coisa com os painéis flutuantes. Uma boa pancada e eles aparecem, mas... Mas? Não continuarão substanciais. Vocês precisarão ser rápidos. Onde está o Fez mais próximo? Pelos filtros de Vibranium. Preparem-se. Isso vai ser difícil. Partículas de Vibranium começarem a nos afetar. Com as pílulas de nanotecnologia que lhes demos, vocês ficarão bem. Mas não significa que não devem se apressar. Entramos. Indo em direção às câmaras de filtragem. Licencinha, o que acontece se a gente tocar nos pedacinhos brilhantes? Você será decomposto em seus componentes moleculares. Se servir de ajuda, sua morte será instantânea. Como isso me ajudaria? Tem certeza de que esse é o caminho mais rápido? Infelizmente, eu tenho.
ajudando. De sua montanha ancestral como toupeiras. Patético. Você está perto do primeiro Fess. Coloco ele no mudo? Deixe que ele se enfureça. Preciso monitorar o progresso de sua loucura. Meu pai pudesse me ver agora. Ou o seu, meu rei. Pelo menos o meu pai ainda podia me olhar nos olhos depois de tudo que fiz. Eles vão se arrepender de desafiar o Panther. E
Mirar nos pés, não é? Isso! Vamos despedaçá-lo, membro por membro robótico. Mostrem pra eles, pessoal. Elementos, comigo! Pessoal, perdemos o capitão. O mecanismo da perna. Suba. De pé. Muito obrigado. Vamos botar fogo nisso. Tudo de uma vez, não. Estou com dificuldades aqui. Estou aqui para ajudar. Me pegaram! As bobinas de frequência! Se apaga. Você não vai, Capitão Rogers abatido! Estou fora de combate! Tá tudo bem agora? Muito obrigado.
Esse golpe foi poderoso. Thor, abatido! Fui abatido! De pé? Ah, você tem minha gratidão. Hora de dormir! Que me protege! Se o meu pai pudesse me ver agora, ou o seu, meu rei. Pelo menos meu pai ainda podia me olhar nos olhos depois de tudo que fiz. Mirar nos pés, não é? Isso! Vamos despedaçá-lo, membro por membro robótico. Chegou. Aí, valeu. Não consigo continuar isso sozinho. Atenção. Minha luz se apaga. Abatido! Lógica, chegou. Você tem a minha cara.
Hora das armas grandes! Estou sendo atingido! Estou enfraquecendo! Preciso de assistência! É seu dia de sorte. Ah, você tem minha gratidão. Capitão Rogers abatido! Relaxa, estou aqui. Acaba com isso! Estou com problemas aqui. Experimente o vibrânio. Preciso de uma mão aqui. A ajuda chegou. Me ajude para eu acabar com ele. Foi só um arranhão. Perdemos o Stark. Ah, me pegaram. Eu te devo uma. As suas preces foram atendidas. Meus agradecimentos. Se o meu pai pudesse me ver agora, ou o seu, meu rei. Pelo menos o meu pai ainda podia me olhar nos olhos depois de tudo que fiz. Mirar nos pés, não é? Isso! Vamos despedaçá-lo, membro por membro robótico. Agradeço muito. O mecanismo da perna. Suba! Coração! Não há um de energia no topo!
guardião abatido. Essa doeu mesmo. Te peguei. Ai. Preciso de assistência. Esse golpe foi poderoso! Aí, valeu! Ajude-me! Te peguei! Descansa aí! Ah, você tem minha gratidão! Sua salvação chegou. Obrigado. Essa foi só uma. Tenho muitas outras. T'Challa, isso é ruim. O que foi? Vejo mais Fez do que antecipamos carregando dentro da colina. Muito mais. Não se intimide. Vocês não passarão daqui. Que são.
ser o último deles. Não vamos nos assustar. Minha nossa. É o dissipador de calor das minas. Os fez do Cló, o sobrecarregado. Esse é o único caminho para sair. É o único que leva vocês para lá a tempo. Por favor, rápido. Estamos bem. Chegamos na porta das baterias. Barreiros, dispositivos Fez estão sendo alimentados pelos geradores Kill. Então posso colocá-los na rede Kimoyo. E causar uma autodestruição. Mas assim que o Claw perceber o que você está fazendo, ele destruirá os geradores. O que podemos fazer? Proteja esses geradores a todo custo. E aproxime-se de uma ou duas das torretas roubadas dele enquanto isso, ok? Sou boa em multitarefa. Shuri, assuma o controle das baterias. Vamos lhe arranjar o máximo de tempo que conseguirmos. Não! Detenham eles! Acho que ele descobriu o meu plano.